represents Belarus. Representando Belarus. Katsiaryna Halkina. Ginasta de 19 anos. Está participando de sua primeira Olimpíada e este foi seu melhor aparelho na classificatória. Wonderful throw and then rebound off her back to a catch. They'll use the hoop in a variety of ways, rarely catching it just with their hands. They trap it with other parts of their body. Os saltos, equilíbrios e giros